E aí pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou o Fábio. Hoje eu vim trazer aqui um vídeo de montagem do meu computador novo. Comprei muitas peças recentemente e, como vocês podem ver, inclusive no vídeo mostrando meu setup, ele meu primeiro vídeo, a gente estava com o computador mais antiguinho, algumas peças meio defasadas, um gabinetezinho velho. Então vim trazer algumas peças novas aí. Vamos fazer a montagem, vou mostrar tudo aqui para vocês. Eu comecei aqui com o water cooler da Superframe, nessa versãozinha de 360 mm, com 3 fãs. Me bati um pouquinho ali no início para fazer a instalação, nunca tinha instalado o water cooler, então, primeira vez ali, não sabia exatamente em qual posição colocar. Acabei estudando ali todas as posições, questão onde ia ficar melhor o fluxo de ar, questão de design e tudo, e acabei deixando ele na parte de cima. Aí, primeiramente, comecei ali instalando as fans, certo? Com o fluxo de ar de baixo para cima. Como eu já tinha decidido colocar ali na parte superior, eu queria que o fluxo de ar saísse de baixo para cima, justamente para puxar aquele ar quente de todos os componentes e expelir para fora, ali na parte de trás e na parte superior do gabinete. Outra questão que é assim: como ele é preto e o gabinete era branco, ele acabava destoando a cor ali, o contraste de cor. Por isso que eu acabei também colocando na parte de cima, que ele dá um visual mais minimalista, e outra que ajuda a não criar bolhas ali no fluxo de líquido do sistema de water cooler, né? Depois de dar uma estudada ali sobre questão de bolhas, até para não forçar tanto o motor, eu percebi que ali na parte de cima fica bacana. Bom, com as fans já instaladas ali no water cooler, eu passei para a montagem da placa-mãe. Comecei aqui com os kitzinhos de memória RAM. Essas são versões Venegance ARGB branquinhas da Corsair. E logo depois já passei para a aplicação da pasta térmica. O processador já estava ali, que eu já estava com o kitzinho separado do meu PC antigo, eu acabei nem desmontando. Esse, por sua vez, é o i7-9700K, que é o que eu pretendo manter por enquanto. A placa-mãe, já adiantando, eu pretendo trocar ela no futuro, até porque ela não tem algumas funções, por exemplo, de personalização, e ela acaba limitando algumas peças ali em questão de desempenho do computador, por exemplo, a memória RAM, ou a questão de velocidade de leitura do SSD por causa da geração do PCI. Por enquanto, ela está dando bem para o gasto, não vejo a necessidade de trocar imediatamente. Posteriormente, passei ali para a instalação do suporte do water cooler. E como o meu Intel, ele tem esse suporte em X ali, para colocar na parte de baixo da placa-mãe. Tem também o para AMD, tem alguns outros tipos de suporte ali na caixa do water cooler. Com o suporte já instalado, passei para a instalação do water cooler no gabinete e na placa-mãe. Então fiz toda a ligação ali. Inclusive, fica uma dica aí para vocês que forem montar: primeiro conecte o water cooler no soquete do seu processador para depois fixar no gabinete, porque senão ele acaba atrapalhando ali a questão da mobilidade com as mangueiras. Logo depois eu passei ali para a questão da arrumação de cabos ali do cable management para poder colocar os coolers, os fãs RGB, para deixar o mais clean possível, tentar ajeitar os cabos ali, não ficarem tão aparentes e tudo mais. Definitivamente essa é a parte mais chata: prender fitilha, prender os cabinhos, enrolar tudo para não ficar tão aparente. A vantagem desse gabinete é que ele tem bastante, tem um espaço bem grande ali na parte de trás e facilita a hora do trabalho. Mas confesso que, que eu não gosto muito, não. Inclusive, outra dica aí para vocês quanto a esses fans, para quem for comprar ou adquiriu recentemente: retire esses cabinhos ali das aletinhas para poder passar mais fácil para a parte de trás do gabinete. Bom, com todas as fãs devidamente presas, eu só precisava passar os cabos todos para trás, prender tudo para não ficar nada bagunçado. Fiz meu máximo de verdade, tentei esconder o máximo possível. Algumas coisas foram bem complicadas, mas eu acho que o resultado final ficou legal. Depois disso, a única coisa que faltava era instalar a fonte, terminar de arrumar os cabos dela ali, passar a parte de energia para o computador e instalar a placa de vídeo, que foram as últimas etapas da montagem. E esse é o resultado final, pessoal. Depois de bastante trabalho, algumas horinhas ali de montagem, acabei concluindo. O resultado ficou bem bacana. Fiquei bem orgulhoso do que eu consegui fazer aí. Mas e aí, o que vocês acharam do resultado? Me conte aí no comentário. Eu espero realmente que vocês tenham gostado. Nos vemos nos próximos vídeos. Um grande abraço e até logo.